Irineu. A cada flagrante, uma reação negativa. Além do gesto obsceno, nenhuma vontade de falar com a reportagem. Pode falar o nome do seu pra gente? Irineu, você não sabe nem eu. Não sabe nem eu. Não sabe, sabe nem eu. Irineu, você não sabe nem eu. Não sabe nem eu. Não sabe, sabe nem eu. Ele responde com ironia, mas quem acha graça dessa situação?